Legal demais, pessoal, tudo bem? Nesse vídeo eu vou mostrar o Jo 13, uma sequência de ataques e defesas com 13 movimentos, certo? Vou mostrar primeiro do começo ao fim e aí depois eu vou tentar explicar um pouquinho cada uma das partes que compõe o Jo 13, certo? Ichi, Mi, San, Shi. Go, Lo, Chi, Hach, Kyu, Ju, Junich, Juni, Jiu-san. Vou fazer de frente para vocês terem uma outra visão do movimento. Ich, Mi, San, Shi. Go, Lo, Chi, Hach, Kyu, Ju, Juich, Juni, Jiu-san. Agora, explicar parte a parte o que cada movimento como é feito, tá? E qual é o propósito dele. O Ich é uma estocada direta. Trago de uma cintura e estoco. O segundo movimento, um Yokomenyuchi. Terceiro movimento, desloco para a esquerda também fazendo uma defesa. O quarto movimento, uma estocada direta. O quinto movimento, eu vou fazer Ikimitenkan, passo e girar, usando o Jo para fazer uma defesa. Puxo o jogo para trás, a parte posterior vem para frente e eu faço um irimi tenkan, parando na posição do maso. A ideia é fazer junto com esse com o irimi tenkan, limpando, girando. Curou o sexto movimento, um shomenyuchi. O sétimo movimento, um tenkan, usando a parte da frente do jogo para fazer uma defesa. O movimento dessa forma, então no tenkan, assim, defendendo. Próximo movimento, uma estocada direta. Depois dessa estocada, eu vou recuar, ficando em posição de Gedan, guarda baixa. Próximo movimento, vou dar um passo à frente, utilizando a parte posterior do jogo para fazer uma defesa. Um ataque da altura do rosto aqui. Um tsuki também direto, só que aqui em cima. Próximo movimento, movimento de defesa. Minha mão direita sai da parte posterior do jogo. Vai até na frente para que eu faça uma alavanca com o jogo, para que eu utilize essa parte de trás para fazer a defesa. E o último movimento, uma estocada direta. Certo? Esses foram os movimentos, os 13 movimentos de ataque e defesa do Jo 13. Vou fazer um outro vídeo, só que aí com alguém me atacando, para te mostrar na prática como são feitos os ataques e a defesa, as defesas, com uma outra pessoa me atacando. Certo? Agradeço por vocês terem assistido o vídeo. Se possível, inscreva-se no nosso canal e até o próximo vídeo. Dá uma ligada para você mais tarde.